esperanças de um vão contentamento, por meu mal tantos anos conservadas, é tempo de perder-vos, já que ousadas, abusastes de um longo sofrimento. Fugi, cá ficará meu pensamento, meditando nas horas malogradas, e das tristes, presentes e passadas, farei para as futuras argumento. Já não me iludirá um doce engano, que trocarei ligeiras fantasias em pesadas razões do desengano. E tu, sacra virtude, que anuncias a quem te logra o gosto soberano, vem dominar o resto dos meus dias.